Bom dia, vlog! Ai, eu tô toda machucada. Bom, eu mostrei já pra vocês ou não? Acho que não. Eu mostrei no outro da semana que eu coloquei 1 ml na boquinha de novo. Gente, depois que você tem, você não quer ter mais. Só que a minha boca, ela não sei o que acontece com o meu corpo. Ele absorve todo o ácido hialurônico, tipo, em um mês. É outro produto. Vamos testar, vamos ver se dura. É, vamos torcer, torçam por mim. E aí eu tô. Ele não tava tanto ontem, mas agora acho que tá já roxando, né? Ó, ele tá roxinho aqui. Aqui tava normal, que é cânula. Enfim, bem pouquinho, né? E fiz o meu retoque só do Botox. Foi aqui só. É isso. Bom, hoje é quarta-feira. Decidi gravar vlog pra vocês do meu dia. Porque. Eu vou tentar mostrar o máximo que eu puder, tá? Por quê? Porque, sinceramente, normalmente quinta-feira é tour. E eu tô gostando de fazer os tours temáticos e eu não tive nenhum tema na cabeça. Legal. Aí eu vou gravar vlog. Fiz de mocassim, fiz de bota, fiz de acessórios, fiz das tendências, fiz das bolsas. E aí. Achei que não tive nada na minha cabeça. Agora, falando com vocês, eu pensei em jeans. Podia ter feito. Mas agora já foi. Deixa pra próxima semana também. Não vai faltar, né? Não vai faltar a oportunidade. Agora eu vou fazer o meu café da manhã. Semana passada a gente fez uma. Eu fiz uma comprona de mercado que em tese teria que dar pra 2 semanas, sabe assim? Tipo. Só que sem falta, né? Então, por exemplo, banana. Não tem. Então, que é o que eu costumo fazer. Porque banana. Acaba, né, gente? Até estraga, não dura 2 semanas. Tem coisas que não duram. Então essa semana a gente tá tipo assim, entendeu? Tentando viver com as coisas que não duram. Mas eu acho que o Rafa vai ter que ir no mercado, ou eu. Aqui embaixo também tem um Oxxo, agora, né? Eu chamo Oxxo, mas eu sei que é Oxxo, tá? Isso quando eu não chamo ele de Xoxo. E enfim, agora eu também tô gostando. Comecei a fazer ontem, anteontem, eu acho. E tô gostando de fazer cuscuz. Tipo cuscuz de micro-ondas, sabe? Vou mostrar pra vocês como que eu faço. Flocão de milho. Vai estar na frente de vocês. Flocão de milho. Um potinho pra misturar tudo. Uma canequinha pra colocar ele. Ovo. Um ovinho e fermento. Inclusive, eu acho que eu tenho fermento aqui porque foi a primeira vez que eu quis fazer esse cuscuz. Como faz? Peraí. Precisa esquentar a água. Então eu coloco já na água quente. E eu coloco no micro-ondas pra dar fervidinha. Fica lá. Aí eu coloco aqui são 3 colheres. Três desse do flocão. Um, dois, três. E 4 de água. Tem que ser nessa ordem que eu. Ontem eu fiz, tipo, tudo misturado e depois mexi e eu achei que ele perdeu um pouquinho a consistência, sabe? Então eu vou fazer exatamente nessa ordem. Peguei água quente. Uma. Duas. Três. É uma massa. E aí mistura isso daqui. Ele não vai ficar uma massinha, ele só vai ficar tipo um farelo úmido. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? Fica um farelo úmido. Não chega a ficar uma massinha boa. Aí eu falo, nossa, deu errado. Só que aí você vai pro resto, né, da receita. Um ovo.
Eu cheiro essa. Um ovo, um lixo. Vocês estão apoiadas dentro do lixo. E aí eu misturo. Aí aqui ele já fica mais um creminho. Vou mostrar pra vocês quando eu terminar de misturar. Já fica mais uma massinha mesmo, tá? E por último, uma colherzinha do fermento. Bem rasa, tá? E aí, mistura aqui. É. Dá oi pro meu vlog. Faz assim. Aí, ah. Ana aqui. Dá oi, Ana aqui. O que você vai comer? Você vai lá no roxo? Manteiga. Margarina? É. E o cappuccino, né? É, pode pegar o cappuccino. Tá. Aí eu coloco essa massinha aqui na caneca. Eu coloco a maior parte dela, a massinha, na caneca, no fundo da caneca. Oh, meu Deus. Tipo, 2/3, vai, mais ou menos, no fundo da caneca. E aí eu coloco queijinho. Uma, duas fatias, o tanto que vocês quiserem de queijo. Eu amo queijo, eu ponho duas. Mais queijo, mais caloria, tá, gente? Sim. Só pra avisar vocês, como pra mim tá tudo bem, então está tudo bem. Esse não tá aqui, acho que não. Deixa eu ver. É, acho que só. Só, né? Uhum. É como se tem um pouco de pãozinho, aquele meia lua. Uhum. Pode enjoar. E aí, depois de colocar, você só põe o resto. Pra fechar ele. Deixar aquela boa limpada na caneca. Pra ir tudo da sua massa. E ele cresce, tá? Então, é bom deixar uns dedinhos de sobra. Não colocar numa caneca que fica certinho, sabe? Porque ele cresce. Vou mostrar pra vocês o tamanho e depois de onde, como que ele vai sair. Pegar aqui e vou virar vocês que é mais fácil, tá? Ó. Tá vendo que tá sobrando? Tá? Aí agora a gente coloca no micro-ondas. Né, Tony? Coloca no micro-ondas. 2 minutos. Eu coloco 2 minutos. Bom, enquanto tá lá, eu já lavei a bolsinha, que só foi um potinho, né? E vou preparar meu café. Eu não estou muito na fase do café preto. Já faz um tempinho. Eu tenho tomado leite com cappuccino. O Rafael, quando você for buscar, se ele trouxer, eu vou colocar. Ou então,
café com leite mesmo. E aí eu comprei esse copo milionário no Starbucks, né? Tipo, R$45. Eu falei, agora eu vou ter que usar. E eu tô adorando, inclusive. Então eu tenho tomado leite aqui. Porque eu gosto de tomar bastante, sabe? Então eu coloco, tipo, ficou pronto. Duas gotinhas, mais ou menos. Duas, três gotinhas. Quando o Rafael traz cappuccino, às vezes eu até misturo com Nescau, que aí ele fica tipo um mocassino, sabe? Que eu amo também. Enfim, gente, resumindo, qualquer coisa com leite pra mim, eu tô dentro. Eu não tenho tomado só muito Nescau mesmo, puro, assim, sabe? Aí eu encho aqui. Aí a galinha substitui, tá? Bonitinho, ó, como ele cresce. Até a boca. E aí eu esquento o leite. Aí eu vou esperar. Vou montar a mesa lá pra vocês, tá? Ó, passei só a faquinha em volta. E ele sai inteirinho assim. Ó. Aí agora eu coloco uma manteiguinha aqui por cima. E é isso. Ó, o queijinho tá aqui no meio, tá vendo? Cama devidamente arrumada. E acho que já temos um gatito aqui, hein? Ó. Oi, Anakin. Que você veio? Tomar um ventinho? Um solzinho? Não tá batendo sol aqui, meu amor. Só depois do meio-dia. Preciso dizer que tô muito feliz, né, Tommy? Porque meu quarto tá, tipo, 100% arrumado, organizado. É, os sapatos todos guardados e organizados em ordem. Não tem nenhuma roupa pendente, que isso demora um pouco para acontecer. Nossa, tô muito feliz. Ali são todas as coisas que eu uso, né? Roupa de ficar em casa. E o pijama também vai pra lá. No caso que eu vou tirar agora. E já vou me trocar e me maquiar, porque eu vou gravar um vídeo aqui. E depois gravar dois vídeos no shopping hoje. E hoje eu tenho reiki e tenho minha drenagem. Mas eu tô muito feliz e contente. Tirei sapatos pra poder caber os novos. Tipo, como sempre, já temos mais uma sacola de desapegos. Ó, eu vou começar a juntar por mês. Então, provavelmente, 1º de maio, vai ter coisas atualizadas na minha lojinha. Tirei até uma bota aqui, ó, pra colocar as botas novas lá no quarto. Vou mostrar pra vocês como ficou. Eu organizei minhas botas. Eu tinha, tipo, duas que ficam aqui em cima, né? Eu acho que até reorganizei melhor aqui. Eu só tirei uma e acabou cabendo. Ó. A branca, a preta, aqui a Western, e a vermelha, né? Então aqui. E o resto tá mais ou menos igual, gente. Ah, eu reorganizei também aqui a parte de... Tava bem apertado aqui. Eu fiz uma limpa, tirei alguns tops daqui. E aí eu repassei algumas blusinhas pra cá, dobradas. Então, tinha algumas divisões, aí diminuiu uma divisão. Agora eu coloquei, porque tinha uns coletinhos aqui que tava aqui, aí eu coloquei tudo que é colete pra cá. E, gente, apesar de tricô não ser ideal pendurar, colete é muito levinho. O tricô não pode pendurar porque ele é pesado e ele ainda tem a parte em volta do ombro, sabe? Aqui é tudo regata e eles são mais levinhos, então não estraga o tricô, tá? Mas se você tem medo, não põe. Mas eu ponho, nunca aconteceu de estragar, normal, tá? Já tem um tempo que tá assim. E tá tudo sob controle. Na verdade, sempre esteve, tá? O tricô eu sempre coloquei aqui, esses coletes, desde que eles estão aqui, né? Então, já deve ter um ano. E tá tudo bem, tá? Mas se você tem receio, não faça. Eu sempre falei em algum vídeo pra vocês, né? Aqui a gente não trabalha com o ideal. A gente trabalha com o que dá. E o que eu acho prático também. Porque eu confesso que mesmo se eu tivesse lugar pra... Deixa eu colocar vocês aqui. Será? Acho que sim. Mesmo se eu tivesse lugar pra dobrar, detesto dobrar. Pra mim fica muito mais prático. Bom, eu tava com frio, aí agora já tava ajudando o Rafael a limpar as coisas do cachorro. Já deu um calor. É, a gente tá com... Vou me arrumar com vocês. A gente tá com... Acho que eu já comentei, né? Da cachorrinha dele. Ela tá cada vez pior, gente. Tá triste.
Foi o que eu falei, né? Eu não tenho muito amor como eu tenho pelos meus, porque ela era uma cachorra muito difícil, muito arisca e tal, tipo, não é carinhosa, não é chegar perto. É, desde que eu conheço ela, ela não sobe no sofá nem nada, então não tem proximidade, sabe? Mas eu tenho um carinho como eu tenho por bichos, né, gente? Eu amo bicho, eu sou aquela pessoa que eu ajudo, acho que a maioria das instituições que eu ajudo é bicho sempre. É, quando eu vejo alguma coisa, não posso nem ver que eu ajudo, faço pix, enfim, sempre pra bicho, eu sou alucinada, sempre fui. Eu quis minha infância inteira, até os 15 anos, ser veterinária. Até que eu entendi que eu ia ter que abrir os bichos, que não era só amar eles, entendeu? Então eu tenho, óbvio, um carinho por ela. Mas é completamente diferente do amor que eu tenho pelos meus, né? O carinho é tudo, porque os meus, eles é tipo um relaciona, é uma relação que eu tenho com os meus. Eu dou, eles me dão, é uma troca. E a dela é só a gente dá, a gente faz, né? Ela não, e sempre foi assim. E pelo que eu conheço, pelo que a Rafael fala, sempre foi assim, mais fria, digamos assim, né? Enfim, não vem ao caso. Mas eu tô morrendo de dó. Nossa, morrendo. Então até eu. E ela tá muito mais boazinha. Ela tá, acho que entendendo, sabe? Que tipo, deixa eu pegar a base, só um pouquinho. Que eu vou usar. Não sabia que base usar, mas eu vou usar essa daqui com vocês. Vocês não viram ainda usando, né? E eu gostei dela. Blush, preciso pegar rímel também agora que ele fica guardado, que eu tenho várias opções. Vou até mostrar pra vocês as opções, depois a gente conversa sobre as máscaras, os cílios e sobrancelhas. Então, ela tá tipo, ela mesma, acho que trabalha boazinha, ela percebe a necessidade que ela tem da gente, sabe? Tipo, da gente ajudar ela. Então, ela está bem mais tranquila de lidar, né? Menos arisca, enfim. Mais boazinha mesmo. Não tem outro nome, não tem outra coisa. A hidratar, não. E assim também, né, gente? Tipo, eu não posso fazer muito porque a cachorra é dele. Então, assim, quem manda é ele, entendeu? Eu posso dar sugestões. E eu já tô algumas semanas falando: compra fralda pra ela. Compra fralda, compra fralda. E ele não queria, resistente. Mas chegou num ponto que não tem o que fazer, entendeu? É, tá puxado. A gente tá triste porque a gente vê muito a diferença, tipo, de uma semana pra outra, é bizarro, né? Ela anda com muita dificuldade com as patas traseiras. É, tem dia que ela não come, então realmente tá. Hoje ela não tá conseguindo mais segurar xixi, não segura cocô, não faz mais no lugar certo, não faz. Ela não faz onde acontece. A gente tem a sensação que ela já nem tem mais a sensibilidade, sabe? Muito de controlar. Então agora, como ela também não tá andando muito, pra facilitar pra ela também, a gente deixa ela na sacada. A nossa sacada não é pequena, né? Ela é grandinha até. Então a gente tem deixado. Não tanto, tá? Ontem ela ficou o dia todo fora. E não foi tão ruim. Mas anteontem ela só dormiu o dia inteiro. E aí ela ficou lá, porque senão a primeira coisa que ela faz é mijar na sala. Mas dormiu o dia inteiro anteontem. Ontem ela ficou bem. A gente percebe que tipo, tem dias bons e dias não tão bons, sabe? Hoje o dia já começou não bom. Acho que ela se cagou enquanto ela dormiu. Então, assim, teve que limpar tudo, lavar tudo. Aquela coisa, né? Aí, ontem ele resolveu comprar a fralda. Então, agora acho que vai ficar mais fácil, mais tranquilo pra ela, pra gente. Vamos ver. E seja o que Deus quiser, né, gente? Que é a vontade de Deus, né? Deus sabe a hora dela. Mas ela já tá bem velhinha. Ela tem 16 anos. Ela fez em janeiro, acho, 16 anos. Já tá indo aí pros 16 e meio. Vamos ver se ela chega, né? Bom, eu vou ter que caprichar aqui, né? Porque eu tô roxita.
Vamos fazer algumas. Já vamos falar da base? Fazer algumas considerações sobre ela. Eu gostei, já usei, tá? Ela uma vez e gostei. Mas o que que aconteceu? Eu passei com esponjinha, porque assim, vamos contextualizar, né? Quando eu mostrei que eu comprei, teve uma seguidora que falou que não gostou porque achava muito pesada. Ah, filha. Isso. Achou ela muito pesada. Ficou com muita cara de maquiagem que ela não gosta. E eu também não gosto, né? Só que eu não sei como que é essa seguidora ela passou a base. Eu tô passando com a esponja úmida. Tipo, eu tô lavando toda vez que eu uso. Então, pra ela ficar muito molhada também, sabe? E aí eu uso ela do dia seguinte. Então, ela tá úmida. Então, agora, por exemplo, eu vou terminar de usar e vou lavar já. Que aí amanhã eu uso ela úmida e limpinha já, sempre. Tô fazendo assim. E eu tô, tipo, dando batidinhas. Então, assim. Eu gostei de usar ela. O que que acontece? Eu gosto muito do acabamento luminoso. Ela não tem. Inclusive, ela nem promete isso, tá? Então, é saber que você vai usar uma pele de acabamento mate. Se você quiser luminosidade, você realmente vai ter que tacar iluminador, porque não é da base, tá? Eu gostei dela porque você vai, tipo, bom, qualquer um que você faz isso, né? Você vai construindo camadas aonde você quer. Eu só confesso que eu fico um pouco na dúvida se tem que passar pó. Porque ela já tem um acabamento de pó. Mas eu passo, porque na minha camisa eu estou passando um produto cremoso e o pó ele dá uma segurada. Então, eu passei da outra vez, foi sucesso, a maquiagem durou, que foi, uma beleza. Eu fui até pro Jump e deu tudo certo. Só que ela não fica com aquele acabamento brilhoso, só isso. Então, assim, se você gosta de acabamento com brilho, não é pra você. Essa daqui. Aí é melhor você pegar outra. Essa daqui, que é da mesma marca, tá? As duas são da Essence, as duas eu comprei no Mercado Livre. Fresh and Fit. Essa deixa o acabamento iluminado. Essa daqui é da Essence também, mas é Soft Touch Mousse. Tá? Aquela. Eu comprei porque eu lembro que eu gostava muito. Eu vou passar mais um pouquinho aqui, tá vendo que eu tô roxinha? Se não melhorar, eu vou ter que passar um corretivo. Eu gostava muito da Maybelline que tinha, sabe? Ah, tá difícil esse roxinho aqui, hein? Da minha boca. Minha boca ficou super discreta, né? Podia ficar assim, inclusive. Ah, gente, olha, 100% não saiu, mas eu acho que também não dá pra ver, sabe? Vou passar mais um pouco e só. Senão eu vou ficar com muita maquiagem aqui. É, melhorou já. É isso, né? Não vai dar pra ver também, tipo, né? Se eu faço assim, dá, mas agora deu uma melhorada. Mas dá pra ver também bastante produto, né? Depois eu lavo isso daqui. Se eu não estivesse aqui conversando com vocês, eu gosto sempre de dar uma limpadinha no produto. Vocês sabem, né, gente? Que eu sou super cuidadosa com as minhas coisas. Pra não fazer lambança, limpo por fora. Fecho. É assim que a gente cuida das coisas. As coisas duram. Vou limpar a boca aqui. Eu tomei meio litro d'água, mas hoje eu não consigo tomar tanta água porque eu fico bastante na rua, né? Eu não gosto. Senão eu fico muito apertada no meio do caminho pra gravar vídeo, enfim. Então agora eu tomei meio, entrego pra Deus. Agora só quando chegar em casa, 6 horas, vou tentar tomar mais. Tentar tomar. Ai. Deixa eu tentar tomar cuidado aqui. Toma mais. Tá. Passar um pozinho. Que foi o que eu falei, né? Como ele tem esse acabamento de pó, eu fico na dúvida. Mas na dúvida eu
passei da outra vez. Vi que ela durou. Faz sentido, né? Porque acabamento de pó, mas aí nasceu o creme no rosto, né? Cuidado pra vocês não caírem. É, eu passo com esse Duo Fiber. Eu passo bem focado no olho. E depois eu passo em tudo. Em tudo não, né? Mas na zona T. Principalmente que eu vou gravar vídeo de provador pra evitar que saia o produto com mais facilidade, tá? Tem mais dica pra não ficar tão pesado, porque ela tá um pouquinho, tá? Não sei se vocês conseguem perceber. Não tá pesado, mas ela tá com cara de pó, que bastante gente não gosta, né? Mas vai ficar melhor. Passar tudo que eu tenho pra passar de produto de pele. Gente, esse aqui é produto que eu tô usando pra acabar, tá? Eu não vou nem falar. Eu posso até falar pra vocês, mas é um desserviço porque não vende mais. É o blush da Peach, da Boticário. Eram uns que eram baked, vocês lembram? Eu tenho vários, né? E aí eu resolvi que eu desapeguei as cores que não são minhas, eu guardava antes pra trabalhar. Não vai pegar. E agora eu tô usando as que são minhas mesmo. Tem várias minhas, inclusive. Só tirei uns que eram muito rosinhas, assim, sabe? Da cor do pijama, que é muito frio pra mim. Mas eu tinha vários mais bronzer, mais dourado, mais pêssego. Ó, o blush deu uma forçadinha porque eu vou gravar vídeo, tá, gente? Pra, se vocês não sabem, no vídeo sempre aparece um pouco menos. Então, a gente sempre tem que dar uma... Tipo, a maquiagem de vídeo, ela é um pouquinho diferente de maquiagem de... Tipo, quando vai se maquiar ao vivo. Tem que aparecer mais, sabe? Agora o pulo do gato. Que é bastante dessas bruminhas, dessas aminhas, tá? Essa aqui é a Hydra Fix Bruma Multifuncional. Linha Juicy Basic. Ah, é uma linha que acho que usaram na minha cunhada, usaram nas madrinhas no meu casamento. Minha cunhada amou e me indicou. Mas assim, precisa passar bastante, tá? Aí a pele fica molhada. E aí ele tira a cara de pó. Isso também acho que fez muita diferença, junto com usar a esponjinha com essa base, que talvez fique mais pesado. E pronto, tá tudo que eu gosto. Vou passar iluminador. O marido veio conversar aqui, que não tá achando bacia pra dar banho, que a cachorra se cagou inteira, precisa dar um banho nela. Ela é bem difícil com banho, mas são as patas que a gente precisa limpar, então ele acha que ela vai deixar. Veremos cenas nesse capítulo aí, né? Ainda bem que eu não estarei aqui. Alguém aprontou alguma coisa, que ele tá lá dando bronca. É ele? Não sei. Bom, agora vamos falar das máscaras de cílios que eu estou usando. Bom, primeiro, comprei da Essence no Mercado Livre também. É baratinha essa marca, tá? Aí eu quis experimentar. Essa máscara de sobrancelha, marrom. Já usei, gostei. Aí eu comprei também a No Panda Brown, que eu queria uma máscara de cílios marrom. Comprei, usei nos cílios, não gostei. Comprei, usei na sobrancelha, gostei. Gente, eu sou chata com cílios, tipo, tem que fazer tudo por mim, porque eu não tenho muita coisa, né? Ó, meus cílios são bem clarinhos, não tem curvatura, não tem muito comprimento. Nada. Então precisa fazer um milagre, entendeu? Então essa daqui não opera esse milagre. E aí eu... E também não vi tanta diferença. Ele é um marrom bem escuro, assim, não vi tanta sutileza, assim, sabe? Porque eu tenho que passar bastante camadas pra poder acontecer alguma coisinha que eu não vi tanta diferença. Mas eu gostei pra passar na sobrancelha. Então esses dois produtos eu tô gostando de passar na sobrancelha. Aí tem essa daqui, que é uma... Ela é máscara de cílios mesmo, preta. Só que eu também não gosto dela. Então, eu também estou usando na sobrancelha.
E passando com cuidado, inclusive vou passar lá hoje, que é a que tem mais que ter cuidado, é, porque as outras são marrom, eu vou mostrar pra vocês como fica bem bom. E eu gosto também de passar ela quando eu vou passar a máscara de cílios. Se eu fosse ficar assim, minha sobrancelha dá conta do recado. Tipo, fica harmônico, né? A sobrancelha clarinha, mas os cílios também tá clarinho. Então eu gosto, tô gostando de dar um jeito na sobrancelha quando eu passo máscara de cílios, tá? E aí o meu combo de máscara de cílios é a I Love Extreme, que eu estou amando, maravilhosa, sozinha, faz tudo, entrega tudo. E embaixo, essa daqui, que é da Paiô. Paiô Doll Lashes. Eu gosto porque ela tem um aplicador bem pequenininho. Tá vendo? E aí eu não faço muita lambança. Então, basicamente, pra máscara de cílios, eu só tô com isso daqui aberto. E as três são pra sobrancelha. Tá bom também, né? Porque eu não tinha nada pra sobrancelha, agora eu tenho três. O que que eu faço? Qual que é o truque? Ó, essa daqui ela tem esse aplicador de silicone. E aí eu faço o quê? Eu limpo. Eu não gosto de pegar esse lencinho, não. Eu gosto de pegar papel mesmo. E aí eu tiro o excesso. Eu faço assim, ó. Tup, aperto, dou uma cortadinha mesmo, tá? Forte. Aí sai o excesso. E aí eu passo nos cílios. Vou pegar aqui um espelhinho pra passar junto com vocês, pra vocês verem. Só que aí eu passo com bastante. Tipo, passo pra pegar o pelinho. Eu, tipo, não, não, não. Como ele já tem esse fundinho, é mais pra aparecer o pelinho mesmo, ó. Não passo forte também, entendeu? Passo com muita delicadeza, mãozinha leve. A diferença que faz. Ah, fica bom, né? E a preta? É marrom, eu faço do mesmo jeito também, porque eu não gosto de fazer com excesso. Eu dou uma tiradinha de excesso, que senão eu acho que ela pinta, borra. E aí eu nem coloco mais, tá? O mesmo pincel vai aqui no outro lado. Nossa, eu gostei muito. Eu demorei pra querer fazer alguma coisa na minha sobrancelha. Eu usava ela bem apagadinha. Mas começou a me incomodar. Aí comecei a inventar moda. Vi essa máscara de cílios sem muito uso. Será que vai rolar? E rolou. Não é que rolou. Ó. Ai, gente, fica muito bom. Amei. Aí eu uso essa daqui. Adorei. Mas as três também eu uso da mesma forma, tá? E aí agora, máscara de cílios. E aí eu vou terminar de me arrumar. Senão já ficou enorme isso daqui. Ó. Só pra vocês verem a maquiagem. Como ela ficou boa. Ó, a pele, como não tá pesada. Aqui eu passei bastante, né? Mesmo assim, aqui na luz, a gente consegue perceber um pouquinho. Talvez eu passe mais um corretivinho. Mas ó, olha a sobrancelha, como ela fica boa. Né? Enfim, vou terminar de me arrumar. Vou gravar aqui pra vocês os atos preparatórios. Como eu vou falar de cabelo, tenho gostado de gravar nessa posição, para os cabelinhos aparecerem. Preciso ajeitar só aqui. Eu gosto de deixar retinho aqui, tá vendo? Ah, doidice minha. Ai, meu Deus. Isso sai, tem que tomar cuidado. Então, é isso. Ficou bom? Ficou. Agora eu vou gravar. Verão esse vídeo. Vou falar sobre os morenos de cada cartela. Terça-feira no canal. Terminei! Gente, eu falei que vou tentar gravar o máximo, né? Então estou aqui, tipo, parei e terminei. Então eu brinquei aqui com os cabelos, agora eu vou deixar mais ou menos na ordem que eu gosto, né? Que eles ficam. Que aí eu coloco assim e fica. Ah, sei lá, fica bonitinho, né? Acho que fica mais bonitinho, já que eles estão aqui pra enfeitar também. E aí eu tenho que dar uma penteadinha. Peraí que eu vou pegar o pente. Vou dar uma penteadinha que eles dão uma emboladinha, sabe? De muito cuidado, porque isso aqui é cabelo sintético de plástico, né? Então, tem que tomar um pouco de cuidado, que senão acaba com o cabelo. Mas só de você ficar manuseando, ele já dá uma embolada, sabe? Por isso que eu não levo isso daqui para atendimento. Isso daqui não vai para atendimento. Eu tenho uma outra cartela de cabelos, que não é tão grande assim. Mas eu comecei a levar e, tipo, você só passa vergonha, sabe? Isso daqui é bom para quem tem
lugar fixo de atendimento. Que eu estava até considerando atender aqui na minha casa, porque tá tão bonito aqui o espaço para atender, tem uma luz maravilhosa aqui no espelho. Enfim, coisas que a gente vai pensando se vai fazer, se não vai, enfim, né? Bom, aqui, ó, já caiu no cabelo. Tá. Aí aqui eu coloco os castanhos, é isso? Já nem sei mais, gente, porque eu já organizei, já desorganizei. Acho que aqui vai os loiros pra cá. Só que aqui é o cabelo dos castanhos. E aí aqui são os loiros. Então aí os loiros ficam aqui. É o número mais alto pro número mais baixo. Então é isso mesmo. Então, mas eu sempre acho que fica esquisito isso aqui, tá vendo? Enfim. Se vocês tiverem uma ideia, vocês me dão uma ideia boa. Aqui eu não coisei tanto. Tem que cuidar disso daqui, gente. Isso aqui é caríssimo, viu? Então, eu cuido mesmo. Mas ainda que eu não fosse, vocês sabem que eu ia cuidar, né? Acho que é isso. Entrando no shopping. Vou primeiro na Renner, depois na C&A. Bom, vlog, estou aqui para gravar pro provador. E às vezes as ideias dos provadores vêm na minha mente. Tipo, vem das coisas mesmo, né? Então eu tive a ideia de fazer especial casacos. Tem casacos tão lindos. Então eu peguei só uma base quente para fazer com os casacos mais quentes. E uma base preta para fazer com os casacos mais frios. Agora eu vou gravar. Bom, gravei na Renner. Meu celular já tá acabando a bateria. Eu gravei em casa antes. Tentei carregar, mas gravei Instagram, gravei no YouTube. Agora gravei, tô 35%. Tô com carregador extra. E ainda tô gravando vlog, né? Meu pé tá machucando com essa sandália. Essa sandália não é nada confortável, viu? Caríssima, não é confortável. Vou ter que passar na farmácia aqui, pegar um band-aid, porque assim já tá fazendo bolha. Eu não consigo nem andar. E aí eu vou almoçar. Parar um pouquinho de gravação pra esse celular carregar, porque eu preciso carregar, por isso eu preciso gravar ainda o provador da C&A, tá bom? Ó, peguei um prensado que é maravilhoso dessa lanchonete da praça, tipo de... ai, qual é o nome? Cupim, batatinha, maionese verde que eu amo, e é isso. E aí, vlog? Lembrar sempre de fazer pra vocês, senão eu já começo a gravar o provador. Bom, que horas são? Veja, 1:30. Tá, eu demorei um pouquinho mais do que eu imaginei pra almoçar, mas tudo bem. Eu tenho até 12:30, tem uma hora, dá pra fazer, tranquilo. Já separei os looks, na verdade eu já almocei, já fui no banheiro, 1:23. Uma hora, eu tenho que ficar aqui até umas, na verdade até um pouquinho mais, 12:40 eu saio daqui. Que aí eu vou pro Reiki, que é uns 20 minutos daqui. Então tá tranquilo. Separei lookitos, coisinhas lindas de tweed. Só preciosidade, gente. Esse provador da C&A tá um chuchuzinho. Bom, da Renner também foi um sucesso. Roupa de frio, né? É tão lindo. É fácil. Eu terminei de gravar o provador. Aí agora são umas 12:10. Ainda tem uma meia hora. Vou pegar um docinho. No Carrefour mesmo, eu acho. Aí vou sentar e esperar dar meu horário. Acabei de sair do Reiki. Aí agora eu estou indo pra drenagem. Eu tô bem discretamente, porque tem uma rua aqui do meu lado, entendeu? É bom não ficar mexendo muito no celular. Não consigo filmar nada lá, né? Eu fico dormindo, então nem pego no celular. Inclusive o celular tava precisando carregar, porque tava sem carregar. Bom, gente, cheguei da drenagem em casa. Tô subindo o vídeo já pro YouTube. Agora eu vou editar a capa, pegar os links. E eu tô querendo... eu tô órfã da academia, né? É que na academia eu faço spinning. E pra fazer todo dia yoga eu não consigo. Aí segunda eu andei 40 minutos com o Tommy. Ontem eu não fiz nada. E acho que hoje eu vou andar mais uns 40 minutos com o Tommy. Que é bom, que eu dou uma andada com ele. Amanhã, acho que tem jump, acho que eu vou fazer. Na academia. Acho que eu fiz semana passada também jump. E sexta, eu acho que talvez faça yoga de manhã. É isso, eu acho que eu já vou dar uma volta com o Tomilico. É bom pra ele.
E aí eu faço alguma coisa também, sabe? E aí eu mato as minhas 4 vezes na semana de me exercitar. É, lá tá tendo reforma, tá mudando os lugares, tá tendo uma sala específica para bike. Lá apesar que já tinha, né? Enfim, eles estão aumentando. E aí, reforma, né, gente? Tudo atrasa. Então já tá 2 semanas já sem bike. Acho que vai ficar mais uma. Espero que só mais uma, senão eu vou enlouquecer. Cheguei da rua, o senhor Tomilico. Andamos umas meia hora, mais ou menos. Aí fiquei agora editando reels, postando reels, respondendo todos os comentários que estavam pendentes. Ai, calma aí, gente. Calma que com a mão tudo é mais complexo. Respondi todos os comentários no Instagram. Rafael foi pra academia, não chegou ainda. Ele deve estar pra chegar. É, vou tomar banho, lavar o cabelo. Aí ele também deve tomar. E aí a gente vai juntar. Ai, cansada. Quarta-feira é sempre meu dia bem corrido. Apesar de que depende da semana, né, gente? Cada semana é uma coisa diferente. Tem que ter alguma novidade. Impressionante. De academia não, né? Eu não fui pra academia. Só pra caminhar. E olha o estado do meu pé, gente. Eu coloquei micropore, que é a sandália, que ela tem de linda, ela tem de ingrata. Nossa senhora. Ah, meus mocassins novos. Comprei na promoção da Riachuelo, os dois. De couro. Olha o retardatário aqui. Oi. Sapato de couro. Eu tenho um preto já, que é esse aqui. Mas eu vou tirar ele. Ele é da Mundial. Ele é tão velho, gente. Ele é tão velho que assim. Eu vou mostrar pra vocês a situação que tá por dentro. Tá pela hora. Ai, da morte. Aqui, ó. Olha a situação. Ele já tá. Você coloca o pé, ele já vai esfarelando. Isso daqui eu vou doar, não dá nem pra vender. Porque tá nojento, né? Ó, ele tá esfarelando todo por dentro, tá vendo? Um horror. E aí eu acabei. Ai. A minha meia aqui. Aí eu acabei comprando o caramelo, porque ele é muito lindo, gente. Olha a cor desse caramelo. Perfeito. E é de couro. Vocês têm noção que eu acho que eu paguei R$ 140? Tava numa promo. Onde que tá o negócio dele de couro? Esqueci, tá aqui. Ó. Sapatinho de couro. Couro. E aí peguei o preto pra substituir. Ai. O caramelo eu já queria, porque eu não tinha. Esse aqui foi só pra substituir. Trocou um. Ai. Troquei 6 por meia dúzia, mas esse aqui eu gastei, né? E aí, esse aqui ele tem a fivela. É. Aí, dourada, né? Que eu prefiro muito mais. Ó, é bem parecidinho. Bem parecido, né? Esse aqui acho que esse aqui é mais comprido de assim. Enfim. Eu amo mocassim, gente. Meu vídeo. Como se não fosse o suficiente. É que tá meio misturado, né? Sapatilha com mocassim, enfim. É, eu quero esse daqui também agora no branco. Esse é da Arezzo. Ele é o solado preto com off, na verdade, não é nem branco. Esse, a parte em off, sabe? E tô querendo ouvir que tem esse daqui, ó, laranja. Ele é da. Oh, meu Deus! Qual que é o nome do lugar? Acabei de esquecer. Acabei de esquecer. Anacapri. É da Anacapri, esse laranja. Lindinho também. E tem pink dele. Como vocês podem ver, está me faltando um exemplar de mocassim pink. Acho que eu também vou comprar. No próprio pé. O quê? Fiquei muito assim de achando meu próprio pé. Porque ela. É incoerente. Isso é incoerente. Galerinha, chegou a noite já, 11 e pouco. Tá ficando cada vez mais longe, né? Daqui a pouco some. É, nossa, tô morta. Acabei de lavar a louça, tinha esquecido da louça. Lavei a louça do jantar. Sequei meu, lavei, sequei meu cabelo já. Só sequei, não passei chapinha nem nada. Isso é que é bom, né? Sim, quando não vai sair nem nada, só você cair e dormir, dá pra dormir e acordar com ele de boa. Normalmente acorda bom. Agora, se eu tivesse que dar, se eu sair depois de lavar o cabelo, eu gosto de dar uma ajeitadinha com a chapinha, sabe? O cabelo é liso, né? Então, não tem muita crise. Vou finalizar esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou tentar fazer mais vezes? Vamos! Eu acho que eu gosto da ideia de vlog de quinta-feira. Aí eu posso gravar tipo terça, eu posso gravar de quarta, ou eu posso gravar na própria quinta. Vamos ver. Se vai ter assunto toda semana. Ou então eu faço tipo um vlog, um tour, um vlog, um tour. Não sei.
vamos testando formatos, né? O que a gente tem de garantido é vídeos de segunda a sexta-feira. Conteúdo a gente pode testar, né? A gente já tem looks da semana de segunda, provador de quarta e sexta. Então, vídeos fixos, ficções, segunda, quarta e sexta. Terça sempre algum assunto de consultoria. A gente pode quinta deixar um dia livre, assim, né? Que vai variar de tour, vlog, arrume-se comigo, como é que fala, sei lá, né? Vocês acham? Sei que muita gente, assim, muita gente não, muita gente gosta de tour e bastante gente também não gosta. Tipo, tanto faz, né? Então eu acho que pode ser uma boa oportunidade. Deixem aqui embaixo nos comentários o que vocês acham, tá bom? E se você gosta de vlog, assim como eu, gente, eu amo vlog. Vocês acreditam que as únicas coisas que eu assisto no YouTube é vlog e podcast? Só. E comprinhas. Comprinhas também eu gosto. Mesma coisa que vocês gostam, eu gosto também. Então eu tenho que fazer vlog, né? Poxa vida. Não dá pra não fazer. Verdade. Vou me esforçar pra fazer vlog, porque eu amo assistir vlog dos outros, então eu também vou fazer os vlogs por aqui. Deixem seu like, não sei se eu falei, já tô bêbada de sua, gente, ó. Mais uma. Tô morta. Deixa seu like aqui embaixo, deixa nos comentários aí. Opinião de tudo que eu pedi, que eu solicitei. Se você gostou do vlog, enfim, se você gosta dessa ideia de a gente deixar a quinta como um dia mais livre. E até o próximo vídeo. Tchau!